rapaziada. Tá começando mais uma produção. Vai chegar ali pra aumentando. Ô galego, tem que empurrar. Aí rapaziada, estamos aqui no posto. O cara vai sair agora pro evento, mano. Segura. O cara tá com a moto rebaixada ali. Olha a Glaucia ali no grau. Que desgraçada! Deu um salve, cachorro louco. Deu um salve aí pros seus fãs. Salve meus amores! Essa é a história, viu? Rebaixada da Terezinha hoje. Simbora, deu pro comando aí do rolê. Dando comando, rapaziada. Foi tranquilamente. Mostrou domínio. Quando sobe, cachorro. Quando sobe, cachorro. A popzinha. É doido. Então me levar. Tá louco, filho. O cara já tá lá na frente, velho. Já tô com medo, velho. Tá miséria. Vou pegar o vaca aqui da boca em cima. Pega essa vaca fechada. Vai falar que era ficada, agora Se ligando, mano. Ave Maria. Ave Maria. Cê é louco, meu irmão. pega de molho a frente. Cê é louco, velho. Filho da puta. Aí, rapaziada, estamos passando aqui em Brejão, mano. A cidade aqui mais bela de Pernambuco. E os caras estão indo embora, filho. Como é que pode? Pega a visão. A miséria. Os caras vão dar grau, hein? É, os caras vão dar grau. Chama, miséria. Ó, chamou ali. Caralho, tira do certo. Dorinho. Que Maria. Cê é louco, filho. Fica assim, doido. A foto não anda. Anda nada. Aí, rapaz, se liga. Vai no controle, moleque, ó. Ó. Chamou. Ó. Caralho, levou o controle, velho. Ó. Só pra ir no clima, viu? Só pra ir no clima do evento. Aí, rapaz. Acabamos de chegar aqui em Terezinha, mano. Foi uma viagemzinha sossegada, tá ligado? Vou só procurar aqui. Roda da miséria! Vamos lá, rapaz. Agora me diga aí, como é que foi? 2 dias pra lavar a moto e vir pro evento e descobrir que é num lugar assim. Meu irmão, é triste, viu? 2 dias lavando a moto, dando talento de cara da cara. Aí, rapaz, estamos chegando aqui na organização do evento, onde é localizado, sei lá, ó, que porra é aqui. Sei que nós chegamos nessa merda, não foi? Ficamos nessa merda. Essa bosta. Eita miséria, não tem nada ainda. Aí, rapaziada, entramos aqui no evento, tá ligado? Vamos só colocar a moto ali, pô. Ó o Paulinho do Bolholex. Já vi, pô. Vamos ver que eu espero.
rapaziada, DR, vai, R, motovlog. Pegar a internet aqui no segundo encontro. Aí rapaziada, tá nós suavão aqui, ó, quem nós encontrou, ó. Ali o Alex. Tá aqui os outros manos também, mano. E mas aqui tem pouca gente, tá? Tem, mas tá começando agora, né? Tá. Se Deus quiser, tá cedo ainda. E a viagem foi tranquilo pra vir pra cá, Paulinho? Foi só o lugar longe da bexiga. É, da moleque. E escondido, né? É. Só tem um problema agora, eu tô precisando de voltar pra casa, só bem longe, parceiro. É foda, viu?
Será pois.